nome é Magno Cerqueira Cabral. Eu me formei na FAS em 2015 em nutrição. Atualmente eu estou fazendo mestrado em alimentação, nutrição e saúde na UERJ e pós-graduação em bases fisiológicas do treinamento personalizado, nutrição esportiva e medicina avançada pelo INAD. Atualmente eu atuo no CrossFit Serra como nutricionista na academia Eco Fitness, onde a gente melhora aí a questão da composição corporal e melhora de performance dos indivíduos que fazem as atividades físicas. É uma alegria imensa em retornar aonde a gente se formou, né? É estranho. A gente ficava só sentadinho ali na cadeira, agora tá lá na frente. É uma sensação diferente, mas é uma emoção única, uma felicidade imensa em ser convidado para falar pro pessoal um pouquinho. A fase acrescentou em muita coisa, né? Me formei aqui e fiz estágio também na informática, no laboratório de informática, trabalhava à noite. Auxiliando em bolsa, então assim, a FAS deu um suporte total para mim, né? Eu passava aqui 18 horas do meu dia praticamente na faculdade e o ambiente é muito bom, né? Proporciona que todo mundo fique muito tranquilo para trabalhar e estudar. A faculdade proporciona aí os melhores profissionais possíveis e a gente consegue melhorar isso cada dia.